Ana Maria, sou irmã dominicana de Nossa Senhora do Rosário de Monteiro. Moro nesta comunidade do Colégio Sagrado Coração de Jesus de Porto Nacional, Tocantins. A história dessa instituição começou em 1904, né? Com quatro irmãs que vieram da cidade de Goiás, porque a história dos dominicanos no Brasil começou em Uberaba, depois se estendeu para Goiás e veio Porto Nacional. Aí eles sentiram a necessidade de ter irmãos para ajudá-los nesse trabalho e por a nossa congregação ter como carisma a educação, aí eles pediram para a Madre Geral enviar irmãs para uma fundação aqui em Porto. Aí, das que estavam em Goiás e Uberaba, vieram quatro para esta cidade, chegando aqui em 1904. Começou os trabalhos no colégio, ainda não era este prédio que atualmente nós temos, era um outro que hoje trabalha, funciona com saúde. E esses trabalhos foram se iniciando aos poucos, com poucos alunos, muito trabalho para início, para elas tiveram muitas dificuldades, essas irmãs, porque vieram francesas, uma nova cultura, uma nova realidade. Mas, acima de tudo, elas tinham um objetivo: semear essa boa semente. E essa semente foi plantada em solo fértil, que hoje, está aqui essa instituição com 109 anos. Tentamos manter essa história, manter uma educação de qualidade, trabalhando não só esse objetivo da educação acadêmica, mas também uma educação para a vida, uma educação baseada em valores. É difícil esse trabalho, mas colhemos bons resultados, bons frutos, e sempre temos apoio, incentivo, e é ótimo quando a gente rever antigos alunos que por aqui passaram, que falaram que tem essa história no sagrado, e que deixou marcas, marcas boas para a vida, para Bom dia, eu sou orientadora educacional aqui no Colégio Sagrado Coração de Jesus e quando eu fui solicitada para falar sobre esse tema, eu entendi que eu poderia sim cooperar, tá trazendo a minha própria experiência aqui dentro da escola. Eu quero falar do hoje, né? Eu cheguei em 2010, já final de 2010 para 2011. E para mim foi muito importante ver esse resgate histórico dentro do colégio, porque eu não conhecia até então o trabalho, né, aqui dentro. A gente ouvia falar, meus filhos estudaram, mas eu conhecia como pai, mas não foi por muito tempo. E à medida que eu fui trabalhando, eu fui vendo como era de fato, como foi fundado a Escola Sagrado Coração de Jesus. E o que eu mais percebi que o resgate para mim foi através das exposições, foi um resgate da memória. Nas datas comemorativas, como dia de São Domingos, que fazíamos a exposição, fazemos as exposições, resgatando toda a trajetória, posteriormente também sobre a madre, né, fundadora dessa entidade, que é a Anastasia. E de forma que os alunos participam, os alunos visitam, os alunos interagem, os alunos trazem dramatizações, estudam primeiro. E nós que estamos chegando, eu que cheguei já posso dizer há 3 anos, acabei compreendendo, né, toda essa trajetória do colégio. E também, para mim, muito importante nas datas, na data do aniversário, né, da escola, que sempre há um tema que a gente resgata a memória de tudo que foi, de como foi fundada, em que princípio foi fundada, e dentro também do nosso regimento interno tem esses princípios, que é o que nós trabalhamos todos os dias. Eu, como orientadora educacional, trabalho em cima desse princípio, nós trabalhamos em cima das metas, da visão que a escola tem para o aluno. Eu posso dizer que um dos princípios mais fundamentais que a gente trabalha aqui dentro é o princípio ético cristão, é os valores.
Nós temos aqui dentro da escola alunos de todas as esferas sociais e também religião, porque nós trabalhamos com valores e isso é cobrado, isso a gente não foge. Né? O respeito ao outro, o respeito a Deus sobre todas as coisas e a busca da dignidade, a questão de nós estarmos trabalhando o ser humano tanto na valorização dele como no conhecimento pedagógico ali, né? Conhecimento a cada dia e também na questão da formação humana, que se ele pode ter todos os conhecimentos, se ele não tiver a formação humana, ele não vai ser um bom profissional lá fora. E com isso a gente tem dado continuidade nessa fundação tão especial, que eu digo que é uma fundação em cima dos princípios bons para qualquer, e necessário para qualquer ser humano. Então, se você hoje chegar dentro do Colégio Sagrado Coração de Jesus, não é difícil você entender por que ele é um colégio de sucesso. Porque ele é fundado realmente, ele tem a sua fundação nos melhores princípios, que são os valores do respeito, muito respeito humano. E nós convidamos a todos os alunos que nos assistem a vir conhecer o Bem, meu nome é Gleim, sou professor de arte do Colégio Sagrado Coração de Jesus. E a questão de patrimônio histórico não é trabalhada ainda nos conteúdos de arte. O que a gente trabalha é conteúdo de disciplina mesmo, conteúdo vestibular. Porém, a escola faz projeto que resgata elementos do patrimônio, como, por exemplo, a fanfarra da escola, a Dengota, que foi resgatada esse ano, e colocamos para desfilar no 7 de setembro. E outros projetos, como os professores de história, de geografia, e assim sucessivamente. Bem, essa questão do patrimônio histórico, né, aqui no Sagrado Coração de Jesus, nós trabalhamos lógico, enfrentando algumas dificuldades, né? Porque eu sou professor do ensino médio. E no ensino médio a gente enfrenta algumas dificuldades porque tanto pais quanto alunos estão com o objetivo de ver o filho aprovado no vestibular. Então nós não temos um projeto específico para trabalhar com patrimônio histórico. Né? Então essa temática ela é inserida à medida que vai surgindo a oportunidade dos outros conteúdos. Né? Vai se estudar a história do Brasil, por exemplo. E nós aqui trabalhamos em um prédio histórico. Né? Faz parte da memória do município, por ter feito parte também da história, ajudado a construir essa história, né, do município nacional. Então, mas valorizar o patrimônio histórico é de suma importância, né, para a recuperação, para o fortalecimento da memória do patrimônio, para a memória da própria gente, para se sentir parte dessa, né, dessa sociedade. Quanto à questão da valorização, nós trabalhamos muito, abordamos nas épocas temáticas, né, em épocas comemorativas, aniversário da escola, desfiles que a gente faz parte, a gente termina trabalhando, resgatando, por exemplo, no último 7 de setembro, nós desfilamos, resgatando e demonstrando para a sociedade a evolução, né, dos uniformes da escola, desde quando as irmãs chegaram, né, no município nacional até os dias atuais. Então, os uniformes foram apresentados, né, de forma evolutiva. Então, isso contribui, mesmo que não seja um projeto específico, mas contribui para que os alunos, para que a sociedade ajude a valorizar esse patrimônio, né, que faz parte, que não é nosso apenas, é de todos, né,
é de todos nós, de todo o município, de todo o Brasil. O segundo projeto que está em andamento da Biblioteca São Domingos é resgatar todo o contexto histórico do colégio, né? Em 2015, a escola faz 110 anos e a gente quer estar entregando para a escola como presente um livro, né, contando todo o trajeto desde a fundação da escola, o que, que aconteceu nesses vários anos, onde ela funcionou, os locais, até o século XXI, né, nós estamos. Nós temos na biblioteca já uma pesquisa, mas ela não está atualizada, ela só está feita até 1978. Então, de lá para cá, eu quero entrevistar pessoas que trabalharam 25 a 30 anos no colégio, e baseado nessas entrevistas de professores, de freiras, né, das dominicanas, eu quero continuar essa história e tornar um livro que sirva de pesquisa para os alunos e para a comunidade civil também. Boa tarde, meu nome é Bremer, né? Estudo aqui no Sagrado, estou no segundo ano. E assim, né? Eu nunca prestei muita atenção nessa questão do patrimônio histórico, né? Esse colégio ser um patrimônio histórico. Nunca tinha analisado muito isso. Mas assim, de certa forma é bem interessante, porque eu fico impressionado com o fato de que as pessoas conseguem manter não só o fato do patrimônio físico, mas o fato de manter justamente esses valores. O que eu acho bem bacana aqui no colégio é isso, porque tem essa permanência nos valores. Alguns com o passar do tempo foram modificando, né, mas a maioria, né, os que importam, foram que ficaram. Né? Eu acho isso muito bacana aqui no colégio. Meu nome é Maria, eu estudo aqui no colégio já faz 7 anos e também eu nunca tinha pensado tanto assim no patrimônio histórico, mas em relação ao colégio, eu achei assim muito bom, e também a questão que assim, as pessoas aqui, elas ajudam muito a gente em relação à formação de uma pessoa melhor, sabe? Que tem coisas que a gente aprende aqui que a gente leva para o futuro. Tem coisas que não são como só matérias, tem coisas que tipo que você aprende para formação mesmo de uma pessoa. Eu sou a Mariana Ribeiro Pereira, tenho 17 anos, estou fazendo terceira série A do Colégio Sagrado Coração de Jesus, do ensino médio, e estudo aqui desde 2000, comecei no segundo período, tem 13 anos que eu estou aqui dentro. O colégio foi fundado alguns anos atrás e agora é um patrimônio histórico e cultural. E assim, tem grande importância na minha vida, porque realmente aqui um movimento cultural muito forte. Aqui a gente tem diversas apresentações, diversos eventos que induzem a gente a uma boa cultura. Tem aula de balé para os menores, aula de violão, tem a própria fanfarra. E aqui também tem um movimento forte do Grêmio, que eu fui presidente por um ano, e me ajudou muito, me amadureceu muito no campo. E a questão histórica, a gente vê esse trabalho com a parede que tem dentro, que também é muito forte. Como já foi dito, eles preservam não só a arquitetura, mas a filosofia de ensino também, que é muito forte, e eles valorizam muito os valores morais. E eles ajudam a construir de verdade. Eu estou aqui dentro de 13 anos, sei muito bem disso, e acho que permitem dizer que... Suena el sueño de una madre en esperar, antorcha de fuego que el mundo rodeó, en un vientre creciendo la luz de una estrella que contagiaría a muchos de amor.
brillo en tinieblas, fulgor incesante, entre blancos y negros creció. Inició una historia de predicación, hoy aún se mantiene la luz, antorchas iluminando el dolor de claustros a calles, por todos lugares, hablando con Dios y de Dios. Tesoros escritos, un mundo en tinieblas, hambriento de pan, de palabra y verdad, mas son pieles muertas, le dijo Domingo, y vendió sus libros para ayudar. Su contemplación logró inspirarlos, y a mujeres y a hombres contagió. Un nuevo carisma nació para el mundo, itinerancia en la predicación.